Boa tarde. Meu nome é Pascoal. Bem-vindo, bem-vindas, todo mundo. Quero, primeiramente, parabenizar todo mundo que escolheu esse curso e essa disciplina. Eu acho que você tem muita coragem, é muito bom para a sua carreira que vocês escolheram essa. De investir em você mesmo através de investimento, de sempre investir, continuando investindo na sua própria educação, certo? Meu nome é Pascoal, eu sou professor de fora, né? Na verdade, eu nasci na Bélgica, eu naturalizei no holandês e hoje em dia estou aqui, morando aqui no Brasil. Eu tenho um visto permanente, eu casei aqui. Eu gosto muito daqui e uma das atividades que eu tenho, que eu faço com muito prazer, é dar uma aula, aulas presenciais e cada vez mais também aulas ao vivo, como professor aqui no NEAD, certo? Eu tenho uma formação de economista, me formei em economista lá na Universidade Livre de Bruxelas. Depois também fiz um MBA, uma pós-graduação em mudanças organizacionais e ao longo do tempo que me interessei cada vez mais em marketing. Aí no final, na Holanda, antes de chegar aqui e cuidar mais da minha família aqui no Brasil, foi em 2013 que eu cheguei aqui. Antes disso, nos últimos anos, eu era um gerente de projetos de marketing. Quando eu cheguei aqui também, me associei com a Linhares para fundar Cartaz. E Cartaz nada mais é uma agência de publicidade para produtores culturais que trabalham no ramo do cultura. A nossa agência de publicidade ela faz campanhas publicitárias para eventos culturais, tais como Festival Jazz and Blues em Guaramiranga, Festival Audiovisual para o Universitário, o Festival de Circo, Festival Inhamuns, Festival Bienal de Dança, lá vai. É a nossa especialidade para focar no nicho. Né? Isso, com certeza, vocês já ouviram falar o que é um nicho, espero que sim, vocês vão ver ainda em outras disciplinas. Agora, se lembre que eu já usei essa técnica para focar completamente num público-alvo só. Minha dica para vocês hoje, para aproveitar o máximo possível da aula, se vocês estão assistindo agora ou se vocês estão assistindo mais tarde, seria que vocês desligam o Instagram, que vocês desligam o Facebook, que vocês desligam o WhatsApp e vocês tentam de aproveitar o máximo possível ficando comigo. Para te ajudar também, estou usando. Em vez de slides, que muitos meus alunos reclamam muito de slides, muitos slides, é muito com muita informação. Então, descobri uma outra técnica, se chama mapa mental, que foi o Tony Buzan que inventou essa técnica. Ela tem vários benefícios, entre outros que você pode. No final da minha aula, você vai vir aqui atrás, você vai ter a aula inteira de vez para vocês, resumido. Numa lousa só ou num papel, porque uma dica para vocês seria também que vocês escrevam junto comigo, porque escrever é muito bom para memorizar e entender. E vocês escrevem comigo todos os pontos que eu vou escrever aqui na lousa. Se vocês escrevem isso junto comigo, no final vocês vão ter uma palavra que eu preparei aqui. Vocês podem usar também essa mapa mental como uma ferramenta para resumir rapidamente grande quantidade de conteúdo, vocês recebem, às vezes, grandes livros ou cases, e tem muita informação. Com essa técnica, vocês têm uma ferramenta para resumir esse conteúdo do jeito que vocês entendem rápido, que vocês memorizam e que vocês memorizam muito tempo. Se vocês usam também uma combinação de textos e figurinhos, desenhos ou gráficos, vocês vão memorizar ainda mais. Estou fazendo muito isso com meus alunos nas aulas presenciais e também na pós-graduação. E ajudo muito meus alunos para
resumindo muito o texto. O mapa mental, ele sempre começa aqui à direita, aí depois ele vai fazer, segundo, né, seguindo o relógio até terminar. Temos uma hora, quer dizer, eu vou gastar mais ou menos 15 minutos nessa primeira parte, 15 minutos aqui, 15 minutos aqui e 15 minutos aqui. E lá você já sabe qual aonde que a gente fica, tá? Claro, com o vídeo você pode avançar ou voltar. Se vocês têm qualquer dúvida, se tem qualquer coisa que vocês não entendam, vocês podem entrar em contato comigo através do portal, ou melhor ainda, em contato com a tutora, que pode te ajudar em qualquer assunto. Ok? Ah, sim, muitos alunos meus também me perguntam, querem saber quantas línguas eu falo. Eu falo cinco línguas. Eu falo flamengo, que é minha língua nativa. Eu falo holandês, que mudei para a Holanda depois. Eu falo inglês, eu falo francês e português. Estou entendendo também espanhol e estou entendendo também alemão. Minha dica para vocês também é realmente procurarem dominar uma língua, pelo menos em inglês, que vai abrir um mundo. Por exemplo, agora, pela internet, eu tenho vários trabalhos de freelancer, porque eu falo tantas línguas. Não é somente tradução ou dar aulas, é realmente escrever artigos, escrever publicações, fazer relatórios de análise, tudo isso. Tudo bem pago, porque eu domino mais línguas, ok? É uma dica para vocês. Ok, vamos ver. Hoje vocês estão comigo para saber mais sobre pesquisa de mercado. Eu não sei, alguns de vocês, pode ser que vocês já leiam os livros, outros não. Eles me falaram aqui que eu tenho que focar no livro 1 e no livro 3. Então aqui vai ter livro 1, aqui vai ter livro 3. E vamos ver junto quais são os alimentos mais interessantes, que são, na minha opinião, mais interessantes para se lembrar do que se trata. Ok? Ok. Primeira pergunta que a gente vai responder: o que é? O que é pesquisa de mercado? Porque existe também pesquisa de marketing. Qual é a diferença? Para quem existe isso e por quem? Certo? Depois vamos responder a pergunta: como fazer uma pesquisa de mercado, já que nós entendemos por que é importante. Como fazer e como não fazer, porque tem muitas empresas, empresas ou institutos que estão fazendo errado e não pode fazer de jeito nenhum desse jeito. Nós vamos ver aqui o que é o universo, é uma amostragem, isso é um jargão dentro da pesquisa de mercado, que é muito importante. Aliás, eu trabalhei no começo da minha carreira, durante um mês, 2 meses, como trabalho de aluno. Como estagiário, trabalhei já no Instituto de Pesquisa de Mercado, que foi também no telemarketing. Então, eu sei como que é, como que não é. Depois aqui, quais são os instrumentos, certo? Eu vou só resumir para vocês os instrumentos mais importantes que você tem que se lembrar quando você está trabalhando com o instituto, quando você está trabalhando dentro de uma empresa que alguém diz: ah, você pode me arranjar uma pesquisa de mercado, ok? Vou dar uma olhada no tempo aqui. Ok, primeira coisa: o que é para quem é? Então, primeira coisa, vamos começar com isso, né? A pesquisa de mercado não é a mesma coisa de pesquisa de. Ainda aqui. Vou colocar um pouquinho mais baixo, né? Parece que vocês não podem ler. Dá para ler agora? Sim. Ok. Ok. Vamos voltar aqui. O que é, o que não é. Primeira coisa que a gente tem que se lembrar é que pesquisa de mercado, você tem, vou ver aqui a diferença, tem pesquisa de marketing e você tem pesquisa de mercado.
não é pesquisa de marketing, certo? Não é a mesma coisa. Qual é a diferença? Pesquisa de mercado tem foco, né? O foco é o consumidor, certo? O foco é consumidor. Pesquisa de marketing seria mais foco o marketing ou a empresa, certo? Pesquisa de mercado, você vai entrar no mercado e você vai. Isso é muito importante para nós saber no mundo de pesquisa de mercado. Então é nos olhos do consumidor, nos olhos do consumidor, aqui, um olho, nos olhos do consumidor. Qual é a nossa imagem? Qual é a atitude? Como o consumidor está satisfeito? Aqui seria mais foco à empresa. Quer dizer, por exemplo, se vocês conhecem os 4 P's, por exemplo, pesquisa de marketing seria quantas vendas temos de produto? O preço está bem feito? Qual é o lucro? A distribuição está sendo bem feita, os intermediários estão entregando bem, a promoção tem efeito, certo? Tudo do ponto de vista da empresa. Eu não falei de nenhum momento com o consumidor, nessa pesquisa de marketing. Se você está entendendo, você lembra dos 4 P's? Lá é outra coisa dessa olhos do consumidor, ok? É outro ponto de vista. Ok, vamos lá. Outro assunto. Então, por que nós precisamos disso? Uma das razões é que você quer lançar um novo produto, certo? Você quer lançar um novo produto. Um foguete, uma flecha. Você quer lançar um novo produto. Mas como você vai saber se esse novo produto vai ter sucesso? Se você gasta muito dinheiro no em seu produto, você está lançando, por exemplo, você tem uma fábrica de iogurte e você quer lançar um novo sabor. Se você não faz pesquisa de mercado nos olhos dos consumidores, pode ser que você vá lançar um sabor que ninguém vai gostar. E você vai perder muito dinheiro. Você lançou um produto sem falar anteriormente com os consumidores. Né? Você não falou nos olhos dos consumidores. Você seria satisfeito se a gente vai lançar esse novo sabor? Tem uma boa imagem, você tem confiança nesse novo sabor. Qual é a sua atitude? Você está inclinado a comprar? Você ia comprar esse novo sabor do iogurte? Não. Então, é extremamente importante, antes de lançar um produto, fazer uma pesquisa de mercado para saber se o consumidor gosta ou não, certo? E vamos ver como organizar isso, né? Aqui. Quantas pessoas que você vai falar e quais os instrumentos que você possa implementar para ter mais informação, certo? Então, muito interessante para lançar. Mas tem outro também, que é melhorar o produto, certo? Você já tem um produto, já tem. E agora você vai fazer, sabe o quê? Eu vou fazer uma pesquisa de mercado para saber aqui, voltando no tempo, para recomeçar de novo e melhorar. Eu vou dizer, sabe o quê? Eu vou voltar no tempo para ver, a gente lançou, tinha muitas vendas, mas o que poderia melhorar?
Você tem, por exemplo, você desenvolveu um aplicativo, e o aplicativo está funcionando bem, tudo bem, mas o que poderia melhorar naquele produto ou naquele serviço, certo? Lá você, individualmente, você faz pesquisa de mercado para entrar em contato com aqueles consumidores e falar como melhorar aquele produto, certo? Muito bem. Último ponto aqui. Tem aqueles, né, mitos sobre fazer pesquisa de mercado. Né? Os mitos são, por exemplo, ah, é caro demais, ou somente grandes empresas podem fazer. Isso não é verdade. Certo? Não necessariamente é caro, especialmente alguns instrumentos aqui você pode fazer bem dentro da sua própria empresa. Ao longo você está seguindo todos esses instrumentos, esses processos, e pode ter também, você tem uma pequena empresa, mas não precisa. Tem essas grandes, mas você também, como pequena empresa, pode fazer isso, tem nenhum problema. Sem ser muito caro. Você pode também, claro, terceirizar, né? Nesse caso, você vai entrar em contato com agências de marketing ou institutos de pesquisas. Mas uma coisa muito importante é que você tem que sempre pedir um briefing. Isso é extremamente importante. Uma palavra que acho que é usado também no mundo de desenho, né? Desenho gráfico e desenho de websites, é? Web design, eles usam também no mundo de desenho gráfico, mas também no mundo de marketing é usado muito que você vai pedir do cliente primeiro o briefing, que ele tem que te instruir o que ele quer. E vocês têm que se alinhar, né? O instituto tem que se alinhar com o cliente para saber o que ele quer. Então, se você é o cliente, você tem que fornecer o briefing para a agência, o instituto, e você tem que colocar lá dentro, eu quero que você faça desse jeito, que você quer essa amostragem desse jeito, que você use esses instrumentos, que eu quero isso como resultado final. Então, claro, somente aqueles que estudaram bem essa disciplina vão saber o que colocar dentro desse briefing, né? Por isso que é importante prestar atenção, porque é a sua responsabilidade de colocar isso no briefing, senão o instituto não vai saber o que fazer, tá? Ok. Eu acho que nós temos tudo e espero que vocês possam ler, né? Vou colocar minha cabeça aqui que vocês podem ler. Pesquisa de mercado não é a mesma coisa de pesquisa de marketing. Pesquisa de mercado é focado no consumidor, nos olhos dos consumidores, satisfação, boa imagem, atitude. Aqui foco a empresa. Por que nós estamos fazendo? Porque os gerentes de marketing, os diretores de marketing, os diretores da empresa, eles querem saber, né? Eles querem fazer uma decisão sobre lançar um produto ou não. E se tem que fazer uma melhoria no produto para vender mais. Tem alguns mitos, nesse caso de pesquisa de mercado, ah, é somente para grandes empresas, não é verdade. E é muito caro, eu não posso pagar, não é verdade. É bem possível, vamos ver aqui. Tem instrumentos pequenos, simples, que você pode saber muito bem como é seu produto nos olhos do consumidor. E com isso, já terminamos 20 minutos, então eu vou continuar aqui. Como fazer, como não fazer. Fiz aqui para vocês um processo, certo? Primeiro, você vai escolher o público-alvo. Escolher público-alvo.
quem é aquele consumidor, certo? Depois você vai definir a coleta de dados, certo? Depois escolher a amostra. Essa aqui vai definir também a qualidade da sua pesquisa, viu? A qualidade da amostragem vai definir, né, a qualidade da sua pesquisa. Depois, você vai escolher os instrumentos que nós vamos discutir aqui. Depois, aplicar ou fazer, né, implementar a pesquisa. Tem também aqui o tabular. Quer dizer que você vai colocar em ordem em Excel, por exemplo, todas as informações. Você vai escrever relatório. Certo? E lá, finalmente, o gerente vai poder tomar a decisão, certo? Vamos ver aqui de novo, mas agora com figurinhas. Primeiro, escolher público-alvo. Quem vai ser nosso consumidor que nós queremos saber mais sobre, por exemplo, novo iogurte? Quais são? 001. Hoje em dia, isso é o símbolo de dados, né? Definir a coleta de dados. Escolher uma amostra. Lá vamos ver ainda como funciona isso com o universo. Escolher uma amostragem, escolher os instrumentos que eu vou discutir aqui, e aqui aplicar. Tem vários jeitos que eu vou te explicar aqui. Escrever seu relatório para o gerente decidir, e lá finalmente. O gerente vai poder decidir, que nosso objetivo é que o gerente, o diretor de marketing, possa fazer uma decisão fundamentada sobre lançar o produto ou melhorar o produto. Então, para chegar nessa decisão dele e ajudar dele decidir, você tem que escolher o público-alvo, definir o jeito de coletar os dados, escolher uma amostragem, escolher um instrumento, que pode ser também barato. Você vai aplicar, depois que você aplicou e tabulou todas as informações, você vai escrever o relatório para realizar. Nossa conclusão é melhor não lançar o produto, ou se lançar o produto seria melhor desse jeito, desse jeito, desse jeito. E você vai enviar para ele e vai poder tomar uma decisão. Agora aqui, aplicação. Tem quatro jeitos. Tem explorativa, certo? Conclusão, descrever, descritiva ou experimentar, experimentação, certo? Que significa tudo isso? Vocês podem ler, claro, né, no livro mais sobre isso, mas então, aqui uma lâmpada, ok?
porque você quer explorar uma ideia sobre aquele iogurte. Você vai explorar, você vai dizer, será que isso seria interessante? Você não sabe ainda qual é o resultado. Aqui, não. Se diz, nós achamos, baseado em nossa experiência, os vendedores, nós achamos realmente que esse iogurte novo vai ser um sucesso. Queremos uma conclusão, certo? Queremos colocar um fim nessa discussão sobre qual o sabor de iogurte que vai ser lançado no mercado e queremos concluir essa discussão. Descritivo. Você quer somente fazer um relatório descrevendo tudo o que está acontecendo e experimentar. Vou colocar aí um garfo. Garfo, você vai. Sabe o quê? Vamos oferecer uma degustação, vamos oferecer uma. Vamos fazer jagur e vamos dar ao público em pequenas quantidades para ver se eles gostam ou não, para decidir se nós continuamos. Tá? É degustação, é experimentação. Agora, muito importante, nesse mundo de institutos, porque tivemos muitos problemas no passado com institutos que não estavam respeitando as regras de pesquisa de mercado, é a ética, certo? Continuando aqui, a ética. Quer dizer, como não fazer, né? Evitar erros. Nunca vender os dados. Quer dizer, por exemplo, eu vou fazer uma pesquisa de mercado, mas, na verdade, eu vou usar essa pesquisa de mercado, eu vou guardar essa lista de e-mails, eu vou guardar esses telefones e eu vou enviar ofertas. Isso é proibido, ok? Se você quer ter e-mails ou telefones para vender, você tem que pedir a permissão e você tem que fazer isso, por exemplo, no Facebook, anúncios de Facebook, Instagram, YouTube, Google, tudo isso. Lá você vai fazer uma campanha de marketing e pedir o e-mail em troca de um pequeno benefício. Nunca você vai usar os dados de pesquisa de mercado para vender depois. Por exemplo, ou você vai vender os dados para outra empresa que eles podem fazer uma venda. Isso é proibido, ok? Tem que ser separado. Pesquisa de mercado tem que ser completamente separado de pesquisas ou marketing. Tem que respeitar também. Respeitar privacidade. A privacidade quer dizer se você fez uma pergunta íntima, esses dados não podem ser, tem que ser anonimizado. A pessoa que deu durante uma entrevista, por exemplo, um dos instrumentos é entrevistas. Você está fazendo uma entrevista com um pesquisador de mercado, com certeza você já participou de uma pesquisa de mercado também. Que na rua, por exemplo, estão te abordando. Por favor, nós queremos fazer algumas perguntas, tudo bem? Você sempre tem que dizer o que você vai fazer com meus dados, especialmente se se são sobre assuntos íntimos. Respeitar a privacidade da pessoa e outros, por exemplo, acompanhar crianças. São alguns exemplos. Vocês, não sei se vocês fazem ou não, mas normalmente tem também, aqui no UniAteneu, tem a possibilidade também de fazer um TCC, trabalho de conclusão, então, fazer uma pesquisa, ela também, você vai ter que passar
Se você trabalha com os outros humanos, você tá, vai entrar em conta. Se você não faz uma pesquisa de livros, você está trabalhando com pessoas. Nós temos uma comissão de ética, onde que você tem que enviar sua proposta para ver se você está trabalhando eticamente em relação com as pessoas que vocês vão fazer a pesquisa. É muito, muito, muito importante, ok? Vamos ver aqui o tempo. 30, ok? Temos 20 minutos aqui e 10 minutos aqui. Vou continuar no outro lado. Universo e amostragem. Ok. Na verdade, estamos aqui no processo, né? Já sabemos por que é importante. Nós sabemos aqui o processo. E sempre seguir esse processo. Não, esquecer um dos passos do processo. Você tem que seguir esse processo. Você tem que escolher cada um desses elementos, você tem que planejar e se realizar de trabalhar eticamente. Ok. Universo e amostragem. Digamos que o universo é o Brasil. Então você tem a população do Brasil. Ela pode, essa população, o universo pode ser finito, o universo pode ser finito ou infinito. Quando é infinito, quer dizer, o universo é muito grande. É muito grande, não tem fim, o universo inteiro do Brasil. Se o universo infinito, por exemplo, vamos fazer somente um universo, por exemplo, aqui de Uniateneu. Qual é o universo de Uniateneu? Quer dizer, todo mundo aqui no Ateneu envolvido. Fornecedores, alunos, professores, pessoas de suporte, aposentados, né? Todo mundo envolvido com o Uniateneu. Se diz, desse universo finito, nesse caso, eu quero, né? Tem muitas pessoas. Posso continuar aqui, no Brasil seria 300 milhões de pessoas. No Uniateneu seria pelo menos 15 mil pessoas. Agora você diz, seria caro demais de entrevistar, enviar um questionário para todas essas pessoas. Você concorda? Então você quer uma amostragem. O que é uma amostragem? Amostragem nada mais é uma parcela bem definida. Você quer uma amostra representativa. Você quer somente falar com aquelas pessoas dentro do universo que representam aquele universo do jeito bem equilibrado. Aí isso é amostragem. Essa amostragem pode ser feita de duas maneiras. Por acaso, que é melhor, ou por escolha. Seria melhor de evitar. Mas você pode fazer, né? Se você não tem tempo ou orçamento, você faz por escolha. Se você faz por acaso, você pode fazer aleatório. Do jeito aleatório, ou você pode fazer do jeito sistemático, ou você pode fazer clusterado, né? Por cluster, por exemplo, por região. Então, amostragem, representação, você diz, aleatório seria melhor. Temos até programas
de software que ajuda que te ajuda a escolher aleatoriamente, por exemplo, entre os professores, aleatoriamente, nós queremos amostragem representativa para falar sobre o Ateneu, queremos um pouquinho de professores, um pouquinho de alunos, um pouquinho de suporte, um pouquinho de tudo. Então você pode procurar um software que escolha aleatoriamente um pouquinho de cada um. Isso é melhor. Você, como investigador, não escolhe pessoalmente essas pessoas. O sistemático quer dizer que você tem uma lista inteira de professores, lista inteira de alunos, os caras, quinto pessoa na lista vai se entrevistar. Então, número 5, número 10, número 15, número 20, lá vai. Também aleatório, você não sabe quem era a pessoa no 5, etc. O cluster quer dizer que queremos um pouquinho de PCM, queremos um pouquinho de Messejana, queremos um pouquinho de Montese, queremos um pouquinho de cada região, de cada local. Escolha, essa metodologia vai te dar mais qualidade, porque você não escolheu os entrevistados, e nessa gente você vai ter qualidade das melhores, porque você não influenciou, você não manipulou os resultados. Aqui pode ter uma tendência de manipular os resultados. O que você faz? Ah, sabe o quê? Convenientemente escolher aqueles professores que eu acho são interessantes para entrevistar. Só que se você só escolhe os professores que você conhece, pode ser que aqueles professores vão te responder de um jeito que você gosta. E você não vai saber a realidade, a verdade. Seria melhor fazer isso por acaso. Ou você vai fazer julgado. É conveniente, seria melhor. Seria, por exemplo, eu entro aqui na sala, quem está disponível? Isso é conveniente. Julgado seria mais específico ainda. Não, eu quero aquele, aquele e aquele. Vamos ligar para eles, juntar eles e falar com eles ou elas. Minha cota realmente, literalmente, 10% de todo mundo aqui disponível hoje vai fazer uma entrevista comigo, certo? Espero que vocês entenderam. Isso são os assuntos mais importantes para entender no mundo do universo e amostragem. E também no mundo de pesquisa, qualquer pesquisa, seja de mercado, empresa ou acadêmico, você sempre vai ter esse jargão, essas palavras que vocês vão voltar. Né? Não sei se eu falei aqui, mas você tem também aqui, mais em geral, qualitativo e quantitativo. Qualitativo quer dizer que você vai falar com indivíduos individualmente para ter uma opinião, e quantitativamente quer dizer que você vai enviar um questionário para muitas pessoas de vez e fazer estatisticamente uma pesquisa. Essa é a diferença entre qualitativa e quantitativa. Vou colocar aqui. Qualitativa é diferente de quantitativa. Qualitativa são opiniões. E aqui são números, são grandes números. Isso aqui é mais pessoal. Aqui é mais impessoal. Certo? Ok. Gastamos aqui uns 12 minutos. Vamos terminar aqui com os instrumentos. Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos ver que dá certo, né? Um, dois,
três, quatro, cinco. Okay? São os instrumentos de muito grande até muito pequeno. Okay. O primeiro, que hoje em dia, aliás, se for começar com o mais pequeno aqui, né? Grupo focal. Grupo focal. Focus group. Essa metodologia, esse instrumento mais usado no mundo de pesquisa e marketing, porque é muito barato e muito fácil. Você vai, se você tem uma amostragem bem interessante do seu público-alvo, né, você escolhe uma amostragem bem representativa do seu universo, que você quer saber para o nosso produto. Por exemplo, você vai convidar 10 pessoas representativas para falar sobre o novo sabor do iogurte que você quer lançar, o novo aplicativo, o novo curso, o que seja. Você vai mostrar, né? Você convida eles em uma pequena sala, você mostra para eles, você faz uma degustação, e você vai observar quais, você vai anotar, você vai guiar eles com perguntas para saber o que eles realmente acham do novo produto ou com o produto existente, como é que eles querem melhorar, certo? Então, o grupo focal é exatamente, né, para lançar o produto ou para melhorar aquele produto aqui, certo? Lançar ou melhorar. O grupo focal é muito usado, muito barato, muito eficiente também, certo? O próximo, que com certeza vocês conhecem muito bem, quando vocês entram, por exemplo, no supermercado, tem novos produtos, você vai fazer um teste clínico, certo? Isso aqui é degustação. Você pode combinar isso também, né? Degustação. O cliente oculto. Certo? Para diferentes degustação, você oferece o novo iogurte com novo sabor, pode ser até ser dentro do grupo focal, ou você vai lá no supermercado representativa e você vai oferecer essa sabor, e você vai ver as reações que eles gostam ou não. O outro seria, por exemplo, cliente oculto, quer dizer que você manda um cliente disfarçado, né, que é seu cliente, na verdade, não é cliente verdadeiro, ele entra lá, ele vai falar com, por exemplo, com os vendedores, e depois ele vai enviar um relatório para saber aonde que esse serviço, por exemplo, pode ser melhorado. Observação. Observação. Pode ser participativa ou não. Você vai participar ou não. Por exemplo, você vai ativamente participar da degustação, por exemplo. Ou você diz, não, eu vou somente olhar nas câmeras como funciona, eu vou colocar lá um novo produto, eu vou ver quais as reações, sem que ele saiba que eu estou observando, certo? E você pode fazer isso na realidade, ou você pode fazer isso no laboratório, certo? Você pode convidar pessoas, você pode entrar lá, a gente vai somente observar. Ou você coloca isso no supermercado real, né? No Extra, por exemplo, você coloca lá um produto novo que você quer lançar, você vai ver as reações. Você pode combinar tudo isso, né? Você pode também fazer uma degustação e observação, observar. Você pode também fazer, por exemplo,
É uma degustação no grupo focal e observado. Entrevistas. Isso é muito usado, né? Todos nós conhecemos o fenômeno dentro da rua, no telefone, né? Pessoas nos ligando para saber mais sobre o que nós achamos sobre um produto dentro de uma rua que você podemos fazer algumas perguntas. É muito usado também, custa mais, né? É mais caro, você precisa de entrevistadoras, você precisa de pessoas que vão lá na rua, você tem que treinar. E tem várias possibilidades também. Você tem entrevistas estruturadas. Semi-estruturados, quer dizer, com perguntas abertas ou fechadas, cuidadas, essas perguntas são extremamente importantes que você faça essas perguntas bem científicas e não pode ter nenhuma manipulação ou sugestão dentro dessa pergunta. Será que você gosta desse produto? Não pode ser, né? Você gosta, você não gosta. Tem também, né, narrativa. Baseado nos problemas. É baseado nos problemas, por exemplo. O produto tem problemas, tem muitas pessoas que não estão gostando, tem muita reclamação do produto. E você vai fazer uma pergunta focada nesses problemas, como melhorar, o que você está. E você tem também profunda, né? Uma entrevista profunda. Você vai fundo com as perguntas, certo? No livro você tem mais sobre os assuntos. Estou fazendo uma lista para você em breve. Questionário. Questionário. Bem, na verdade, lá você tem mais esse nível, né? A partir daqui, você pode fazer quantitativa. Eu expliquei aqui. Antes era qualitativa. Aqui, grupo focal, teste clínico, observação, é mais qualitativa, são opiniões, são observações. No momento que você faz grande quantidade de entrevistas, questionários, você faz online, que é o último, você pode aplicar a estatística e lá você pode entrar no mundo de quantidade. Aqui, qualitativo é mais opinião. Questionários. Você vai enviar, por exemplo, questionários pelos correios. Questionários pelos correios, ou você vai enviar pelo e-mail, o telefone, são os telemarqueteiros. É muito bom para fazer pré-testes, né, com essa tecnologia. Cuidado também, aqui tem essa coisa de turno, né? Qual é o turno? Por exemplo, é melhor. Todos nós detectamos também quando os telemarketeiros nos ligam exatamente no momento que a gente está acordando, exatamente no momento que já a gente está comendo, né? Está fazendo almoço, ou por exemplo, as crianças que estão vão dormir. Mais cedo você tem que respeitar o turno do público-alvo. E no final temos aqui o online, que graças a Deus a internet chegou para nos ajudar. Aqui já tem um pouquinho, mas online nós queremos falar do online mais amplo, ok? Quer dizer, quais são os comentários? Quais são os comentários online no Facebook, Instagram, YouTube, tudo isso? Quais são os likes?
pessoas, né, fazem lives, aí quais são as fotos que eles estão compartilhando, quais são as reações, positivo, negativo, o sentimento, qual é a relação com a marca. Eu estou falando para grandes clientes, não estou seguindo o efeito sobre a marca, no, nas, na imprensa, no, nos blogueiros e também, no, nas redes sociais. Estou seguindo tudo isso para eles, para saber se eles estão falando mal ou bem. Estou escolhendo para eles, os artigos mais representativos para falar para eles o que eles estão falando sobre a marca deles e também competidores. É um mercado muito importante, muito grande, certo? No online, muito bom. Ok, isso foi o último assunto. Eu vou só concluir para vocês. No começo falamos sobre o que é pesquisa de mercado, qual é a diferença com pesquisa de marketing. Em geral, é feito para lançar um produto, melhorar o produto. Não é caro. Necessariamente você pode fazer um grupo focal, que é barato. Você tem que seguir pelo menos um certo planejamento para garantir uma qualidade, escolher público-alvo, definir dados, especialmente a amostragem tem que ser de preferência aqui por acaso para ter uma boa qualidade. Não faça isso assim, eu quero posso falar com vocês. Não, faça por acaso. Você vai aplicar, você vai receber, não, eu quero saber, eu quero ter mais ideias, ou eu quero ter uma conclusão sobre uma ideia que eu tenho, eu quero descrever na observação o que está acontecendo, ou quero experimentar aqui, num teste clínico. Você vai aplicar, você vai coletar, você vai tabular, escrever um relatório que é interessante para ler, colocar a conclusão no começo. E o diretor de marketing vai poder fazer uma decisão. Aqui, o universo pode ter, o universo finito, o infinito, só colocar no relatório qual é, no seu caso, o universo. Você vai organizar essa amostragem de jeito científico, escolher um dos experimentos, uma combinação, e entregar no final esse relatório para tomar uma decisão. Isso pode ser feito pode ser feito de um jeito pequeno, pode ser feito de um jeito grande, depende dos seus recursos, da empresa onde que você trabalha. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês têm qualquer dúvida, entrem em contato com o tutor ou comigo no portal, ok? Até em breve e muito sucesso com a sua carreira. Tchau, tchau. Pascoal.